E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Need Most Wanted. Bora aí continuar o modo carreira. Agora é o vídeo número 15, então let's go. Vamos que vamos aí. Continuar esse jogo épico. Vou mandar um salve aqui para três inscritos. Fábio Silva. Andy, quero um salve também, irmão. Tô assistindo teus vídeos do The Last of Us e tô acompanhando teus vídeos também. Cara, valeu por trazer pra nós. Beleza, um salve pra você, Fábio e Ghost Riley. Andy, termina por favor o último episódio do MW3. Vixe, vai ser difícil terminar agora porque o YouTube apagou o último vídeo, né, do modo carreira, né? Então é complicado, mas eu vou tentar gravar depois, beleza? Um salve pra você e um salve pro Victor Canuto. Traz modo história e manda salve. Modo história tá aí na mão, ó. Tá aqui já, ó, pra você assistir, beleza? Um salve pra você, muito obrigado por acompanhar o canal. Vamos que vamos. Vamos ver como é que tá o andamento aqui do progresso. Eventos. Os eventos a gente já fez todos. E aqui tá os desafios, velho. Vamos ver qual que a gente faz primeiro. Fuja da perseguição policial de no mínimo 18 caos para completar esse desafio. É. Fique em perseguição pelo menos 6 minutos. Você vai precisar fugir da polícia para completar esse desafio. Dá pra fazer tudo de uma vez. Vamos tentar fazer numa perseguição só. Sem perder tempo. Aqui no modo história dá pra gente abrir o mapa. Lá nos na série de desafio não dá, velho. Isso que é complicado, meu jovem. Vamos aqui pro pico do Himalaia, cara. Pronto, já bati no cara ali, ele já quase para. Malandro, que saudade do meu ponto. Vamos lá. Bom, já cometi uma infração, né? Três, na verdade, né? Preciso juntar o maior número de carros ali pra gente fazer aquele outro desafio dos 18 carros, né? Pronto, dois carros já. Pico do Himalaia. Opa, freia. Maravilha. Vamos deixar aqui. Nossa, tem um desafio de dois tapetes de prego, é isso? Bom, de qualquer forma tem um desafio de 6 minutos, né? Então vamos ter que esperar aqui. Qualquer coisa depois dos 6 minutos, galera, eu dou um corte no vídeo aqui e volto, beleza? Bom, maravilha, galera. Chegamos aqui a 5 minutos e 30 segundos, quase 6 minutos aí para fazer o primeiro desafio ali, né? Então vamos aproveitar para dar um rolê e tentar fazer mais, né? A gente tem que bater em alguns carros. Aumentou ali o nível de procurado. Vamos lá. Aqui já tem uma barreira, não vai ser de prego, porque a gente tem que estar no nível 4. Do nível ali. Para poder aparecer barreiras de prego, né? Mas ali já tem um ali que é interessante. Vamos bater nos carros. Pra somar ali com uns 18. 18 carros a gente tem que bater, né? Pronto. 1, 7. Ok. Tem que fazer mais uma infração para poder fazer mais um desafio também, né? A gente tem que fazer 5 infrações. Essa infração eu sei como que eu vou fazer. A gente precisa ir para a rodovia.
voltar pra bater mais. Pera aí, Zé. Mais um carro aqui, ó. Que delícia, ó. 10 carros de 18. Aquele momento que você tem que pausar o vídeo pra dar uma coçadinha no nariz. Bora. Mais uma barreira aqui cabulosa. Ok. Caramba, já tinha batido nesse carro? Lugarzinho meio perigoso que eu vim, hein? Tem muito carro atrás da gente. Vamos fazer uma limpa aqui, cara. Mais uma barreira. D6. Muita hora nessa calma. D7, 18. Ok, mais um desafio feito. Como eu falei, o desafio ali dos dois tapetes de prego, a gente precisa estar no nível 4 para poder fazer. Não sei se eu vou fazer tudo ao mesmo tempo. Ó as blazer, cara. Olha como, ó como elas vêm. Sai. Preciso ir pra uma rodovia, cara. Não posso perder tempo. Eu mudei a câmera aqui. Eu acho que em perseguição, essa câmera mais afastada ajuda a gente um pouco mais, entendeu? É o seguinte, eu vou fazer a última infração agora. 70. Boa. Consegui fazer a infração ali das 5. Ah, infração não, desafio das 5 infrações. E agora tá faltando um tapete de prego. Só o tapete de prego. Vamos fugir então, ó. Melhor já garantir já esses 3 do que nada, né? Não aguenta não, ó. Oxi. Olha. Vamos garantir esses 3 desafios, né? Que é melhor que nada. Agora o outro, como a gente já tem um nível de procurado mais alto, a gente já vai direto pra ele. Nível 4. Maravilha. Nível 4 chegou o helicóptero. Agora é o seguinte, é hora da gente ir pro pico do Himalaia, velho. Aqui, ó. Vamos lá, porque ali
Olha os blazes, olha os blazes. Ali a gente fica esperando se formar uma barreira. Ali já tinha uma ali, ó. Tinha uma ali, mano. Ah, velho. Olha, sumiu o bagulho, mano. O jogo parece que entende que a gente quer fazer o bagulho e trola a gente, tá ligado? Mas beleza. Helicópteros? Mano, esse carro pra fugir, mano. O carro tá cabuloso, velho. Ele, na hora da arrancada, ele não fica patinando. Isso, logo duas. Tudo que eu queria. Maravilha. Pronto, agora é só fugir. Agora vamos fugir. Parece! O helicóptero foi embora. Para. Lê. Fui embora. Milhão. Ah, sério que ele me pegou, velho? Não. Pera aí que eu vou fazer a trollada agora, ó. Ó. Esconderijo ali que eu tô ligado. O cara falou, perdi ele. Pronto. Mais um desafio feito aqui, ó. Que delícia, cara. Agora é o seguinte, vamos desafiar a Sandy e tentar ganhar o carro dela. Eu nem lembro qual é o carro dela, velho. Belezinha, fizemos todos os eventos e todos os desafios. Olha que delícia, cara. Olha que delícia. E vamos desafiar a danada aqui, ó. Um sprint e uma aceleração. Bora. Primeiro sprintzinho aqui de leves. Puta, essa curva chata de fazer, mano. Vou pegar esse retão pra pegar o impulso aqui, né? Porque senão ela cola. Ó, como ela é chata. Ela é chata e agressiva. Só que não, vai passar aqui não. Fique por aí. O carro tentou virar ali pra me pegar, né? Engraçado essas coisas, viu, mano? Nossa, que muito louco quando troca de marcha, né, velho? Eu acho foda. Na subida meu carro perde muita potência, né? Sessenta por cento já.
Vamos ver se a gente consegue ganhar aqui já esse sprintzinho contra ela, né, mano? Puta, nem pra ela bater agora, né? Vou mudar de câmera porque assim eu acho melhor. Maravilha, ganhamos aqui o sprintzinho. Agora vamos jogar aqui a aceleração. Ah, 37. Maravilha, aqui é mais embaçadinho, hein? Maravilha, de primeira já ganhamos aqui aceleração. Vamos ver se a gente consegue ganhar o carro dela. Desafio de rival. Bom, normalmente fica aqui nos dois, né? Vamos tentar aqui, ó. Saída de prisão. Que merda. Olha. Ordem de apreensão adicional. Tava aqui o carro, mas de boa. A gente já tem bastante carro dos membros aí da Blacklist. Vamos continuar. Lista negra 7. Mais uma minazinha, hein? Kira Nakazato. Kazen é louca. O que ela não consegue com a habilidade, ela destrói com a velocidade. Não deixe-se levar pelo seu lindo rostinho, porque ela transforma em bagaço tudo o que vê pelo caminho, incluindo você. Ela não tem medo de empurrar você durante o percurso para fora da pista. Gazinha zica, hein, mano? Mercedes-Benz, mano. Esse carro é bom, hein? A posição dela, mano, toda ninja, velho. Eu acho que desbloqueou uma parte do mapa pra gente poder explorar, viu? Aquela parte perto do oceano. Passamos da metade também aí do modo carreira, modo história, né? Rony, mano? Quem é um Rony? Vamos ver o que tem de novidade aqui. Ah, apesar que já tá aqui do lado já. Bom, tem aquela parte traseira, né, de suspensão que a gente pegou no último vídeo. Eu quero saber do desempenho, cara. Se tem alguma novidade. Normalmente quando tem novidade, aparece aquela bolinha vermelha, vermelha não, verde em cima, né? Então não tem nada. E olha quanta grana a gente tem, 158 mil. Mas, deixa eu ver aqui o nitro, mano. Quando a gente colocar o último kit de nitro superior, esse aqui, ó. Desbloquear esse nitro ao derrotar o Ming, membro 6 da lista negra. Quer dizer, a gente tem que
derrotar a minazinha e depois esse Ming aqui pra desbloquear esse último nível de nitro, né? Embaçado, cara. Vai demorar um pouco. Mas de resto não tem mais nada pra fazer aqui, que tá desbloqueado. Kit carroceria, tem o último kit, mas eu não gosto desse kit aqui, ó. Eu prefiro o 3, vou jogar com o 3 mesmo. Não vou gastar dinheiro à toa. Então é isso aí. Nesse vídeo de hoje a gente fez aqui os últimos desafios, né, da Blacklist 8. E vencemos mais um membro da Blacklist. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!